a Papa Yankee 1 America xilófono portável. Papa Yankee 1 America X-ray portable at the beach. Do you copy over? America X-ray portable at the beach. Do you copy over? Papa Yankee 1 America xilófono portável. Do you escuta? Papa Yankee 1 America xilófono portável, portável. Papa Yankee 1 America xilófono. Papa Yankee 1, te escucho muito baixinho. Papa Yankee 1, Papa Yankee 1, te escucho despacito, adelante. Ok, Papa Yankee 1 America xilófono. Papa Yankee 1 America xilófono, eu sou portável. Portável at the beach in Rio de Janeiro, ok? Do you copy over? Ah, pois sim, escucho 5-5 aproximadamente. 5-5. Anthony, sabe até meu nome. Ok, muchas gracias por el contacto, yo estoy portable. Hay mucha gente aquí que te manda un abrazo, ok, aquí de Río de Janeiro, de la playa de Jaconé, Saquarema, ok, mi hermano. Aí, filmagem na galera aí. 73, um abraço, tchau, tchau. Mandei um abraço a vocês também. Aí, chamando, ó. Chamando. É Chile. Alpha 3. Yankee Mike Radio. Então. Charlie Alpha 3 e Yankee Mike Radio. Como é que você sabe? Ele tá falando. Você fala com ele em espanhol, você entende inglês? Charlie Alpha, ó, Charlie Alpha 3 e Yankee Mike Radio. Tá entendendo isso? Não? Eu não entendo inglês. Não, ele tá falando, fala inglês, mas ele fala, no Chile ele fala espanhol.